Sábado, 1º de novembro, Garagem Elétrica no ar. Garagem Elétrica, mais uma vez aqui, pela RTV Canal 38, para Apucarana e todo o Vale do Ivaí, trazendo para você excelentes oportunidades direto de Arapongas com a Tico e Teco Veículos. Lá o Marco selecionou um carro mais bonito que o outro e agora com uma super novidade. Garantia de motor e câmbio na Tico e Teco é um ano. É isso mesmo, você não ouviu errado não. Garantia de motor e câmbio na Tico e Teco Veículos agora é com um ano. É mais uma novidade nesse mês de novembro que a Tico e Teco completa 16 anos de existência e traz para você, de Apucarana em todo o Vale do Ivaí, essa super novidade, uma excelente oportunidade para você ficar tranquilo, comprar o carro e ficar sossegadinho. É isso que o Marcos da Tico e Teco Veículos tem para oferecer para você. Em Londrina, nós vamos conferir a inauguração da garagem Studio E do nosso amigo Chicão, onde ele vai realizar serviços de tuning, a personalização do seu carro. Você pode fazer agora com a garagem Studio E do Chicão, lá em Londrina. Você vai conferir a nossa reportagem lá, onde nós batemos um papo com o pessoal que teve por lá. E tem também a agenda de eventos, com destaque muito especial neste domingo, dia de finados em Londrina. Tem a Confraria Londrina, Confraria 50 Riders e Garagem Motors, mais uma vez, no Mercadão da Prochê, com um carro mais bonito que o outro, com gente muito legal, trazendo uma novidade, trazendo um carro bacana, um carro com história e trazendo essa galera que sempre está por lá, prestigiando o mundo gasolina e fomentando a cultura motor aí, que é um dos focos principais da Confraria Garagem Motors, a Confraria 50 Riders e Garagem Motors, Confraria Londrina, que acontece no Mercadão da Prochê neste final de semana, no dia 2 de novembro. Vale a pena conferir, é um programa muito legal para você fazer com a sua família. Passa um domingão diferente, curte lá um carro bacana, uma música legal e vai ter, falando em música, vai ter Ramones Cover. É isso mesmo, Gaba Gaba Rei, carro bacana, gente legal e muito rock and roll. Garagem Elétrica começa agora e começa para você. Garagem Elétrica do novo carro, carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Saiba o que acontece no dia a dia acessando o portal de notícias de Apucarana e região. www.rtvcanal38.com.br. Notícias, prestação de serviços, informação, negócios, diversão. Tudo isso você encontra aqui. Acesse www.rtvcanal38.com.br. Garagem Elétrica volta mais uma vez a Tico e Teco Veículos. Eu tô aqui com o Marcos, que agora no mês de novembro comemora 16 anos de existência da Tico e Teco Veículos e são 16 anos de excelência em bons negócios, boas oportunidades, sempre fazendo aquela assistência, ajudando você na escolha do seu carro para realizar o seu sonho. Para isso a Tico e Teco existe e para isso o Marquinho tá aqui, para trazer mais oportunidade boa para você que nos acompanha aqui de Apucarana e todo o Vale do Ivaí. Marquinho, tudo na paz? Tudo certinho, Fábio. Tudo na paz. Boa tarde a todos que estão assistindo aí. Programa Garagem Elétrica, mais uma vez pedindo licença para entrar nos seus lares aí e oferecer o quê? Oferecer coisa boa, oferecer o que o brasileiro gosta. Tico e Teco oferece carros de ótimas qualidades, anos, modelos e preços. Então, sempre deixo o nosso convite aqui para estar vindo aqui na loja da Tico e Teco. Você que é de Apucarana, todo o Vale do Ivaí aí, não perde tempo não, vem aqui em Arapongas, facinho de localizar.
Arapongas tem duas lojas da Tic-Tac, uma na Avenida Maracanã, 2141, pertinho da Igreja Santo Antônio. E vem pra cá, traga seu carro, sua moto, vamos fazer negócio. Isso aí, a Tic-Tac Veículos tem um estoque com mais de 70 oportunidades de carros, motos pra você. De repente você tá procurando um carro, o dinheiro não dá, não tem problema. A Tic-Tac procura pra você também a melhor taxa de financiamento, a melhor assessoria. Você quer sair com um carro segurado? O Tic-Tac te ajuda a escolher o melhor seguro do teu carro. Então é um negócio assim que tem começo, meio e fim. E a finalidade é o quê? É você sair daqui feliz, parar de ficar triste, vendo aquele carrinho velhinho, ocupando espaço na sua garagem. Não, vamos colocar um carro novo. A final do ano chegando, é hora de viajar, hora de escolher um carro bacana para você colocar a família dentro e ir pra praia, ir pra casa de um parente no sítio, na fazenda, numa cidade mais distante, mesmo que seja do interior. Mas passear e curtir a sua viagem, realizar bem bacana, de começo ao fim, sem dor de cabeça. Porque a Tic-Tac vende para você veículos com garantia de motor e câmbio de 90 dias. Então você monta no carro, você pode pegar o carro aqui, levar até o seu mecânico de confiança, sentir, falar, ó, como é que tá o motor, tá bacana? Como é que tá o câmbio? Ó, não tá raspando nada, tá muito legal. Tic-Tac te dá essa facilidade toda aí para que você saia daqui feliz com um bom negócio realizado, né, Marcos? Com certeza, né, Fábio? E lembrando aí mais uma novidade que a Tic-Tac vai trazer aí para os nossos clientes, para aquele povo que confia na Tic-Tac, e a gente tem a qualidade e tem a responsabilidade de vender uma coisa realmente com garantia. Tanto como você comentou agora, garantia de 90 dias de motor e câmbio, isso vai ser coisa do passado. Comprou na Tic-Tac é garantia de um ano agora, motor e câmbio. Ou seja, são poucas e creio que não deve ser muitas os estacionamentos, as lojas credenciadas que dão essa garantia. Você comprou na Tic-Tac a partir de novembro agora, olhou, gostou, levou o carro embora, você vai assinar um contrato conosco com garantia de um ano do veículo, motor e câmbio. Então, a gente só oferece isso porque a gente sabe o que está vendendo. Está vendendo um carro que, claro, isso está comprando, é um negócio que eu sempre comento com o pessoal. Está comprando um monte de ferro, de repente pode sair daqui e quebrar. Mas a gente tem a confiança naquilo que faz. Tanto esses veículos são periciados antes para que não haja nenhum tipo de problema. E se houver, você durante um ano você não tem dor de cabeça nenhum. Ligou no 0800, o mecânico vai até você, vai estar resolvendo o teu problema. Então, só quem está aí há 16 anos aprendendo, porque a gente nunca sabe de nada, que vai levando essas novidades. E como a gente, o Fábio falou, está chegando no final do ano, é hora de você trocar aquele carrinho que já está aí há 2 anos com você, 3 anos, aquele carro financiado aqui na Tic-Tac, a gente compra a sua dívida, você escolhe o teu novo carro aqui, a gente acaba fazendo negócio. Você não tem toda a entrada, a gente parcela para você no cartão 5, 6 vezes. Ou seja, como a gente sempre fala, pessoal de Arapongas, Apucarana, que tem muitos clientes aí em Apucarana, mas você até que é um pouco mais longe de Apucarana, vale a pena vir aqui em Arapongas. São mais de 80 veículos que eu tenho de estoque hoje. São de todas as marcas, realmente. Fácil de acessar no site, se você quiser estar olhando. Nosso telefone, o Fábio está passando para vocês aí. E deixo o meu convite mais uma vez. Vem para a Tic-Tac, que só quem tem 16 anos de mercado pode estar oferecendo uma garantia dessa. É isso aí. E não é à toa que, mais uma vez, a Tic-Tac Veículos foi reconhecida com o prêmio de qualidade total do Instituto Impacto como referência na revenda de veículos. A gente vai mostrar para você, depois que você conferir aí algumas das oportunidades que a Tic-Tac tem para você, você vai conferir aí o certificado que a Impacto Qualidade de Pesquisas aí entregou a Tic-Tac Veículos como referência no setor de revenda de automóveis usados. E não é à toa, 16 anos no ramo, fazendo isso a cada vez, trazendo mais benefício, cada vez inovando e trazendo novidade. Por isso a gente fica muito feliz em ter a parceria com alguém que tem essa seriedade toda, essa qualidade do trabalho, essa qualidade nos veículos que revende. Isso é uma característica da Tic-Tac Veículos. A gente confere agora algumas oportunidades que o Marquinhos separou para nós aí e já a gente volta falando um pouco mais da Tic-Tac Veículos. Confere aí. Super S10, cabine dupla, linda, linda caminhoneta. 2000-2001, motor 2.4 a gasolina, completa, alarme, ar-condicionado, ar-quente, CD player, direção hidráulica, insufilme, rodas de liga leve, protetor de caçamba. Olha só, é só montar e sair andando, passear, ir para a fazenda, trabalhar, um baita de um carrão, hein? Apenas R$ 29.300 na Tic-Tac Veículos. Buscando um carro econômico, com porta-mala, com conforto, olha só esse Corsa GL Wagon, 98,99, motor 1.6 a gasolina, ar quente, desembaçador traseiro, limpador traseiro, plaquinha A, olha só que teteia esse carrinho, apenas R$ 12.200.
buscando um carro com bastante autonomia, conforto e espaço, olha só essa Meriva Max. 2005, motor 1.8 a gasolina, alarme, ar-condicionado, desembaçador traseiro, direção hidráulica, retrovisor elétrico, rodas de liga leve, som, trava elétrica e vidro elétrico. O preço imperdível na Tico e Teco Veículos, apenas R$ 23.400. E esse Kia Sportage, olha só que filé esse carro, hein? 2009-2010, motor 2.0 a gasolina, carro completaço, airbag, alarme, ar-condicionado, bancos em couro, câmbio automático, CD player, desembaçador traseiro, direção hidráulica, faróis de milha, freio ABS, limpador traseiro, retrovisor elétrico, rodas em liga leve, trava e vidro elétrico. Além de tudo, placa A, carro de patrão. Esse você não pode perder, na Tico e Teco, por apenas R$ 47.900. Olha só, mais um Meriva. Meriva Max 2011-2012, motor 1.4, flex, ar-condicionado, alarme, ar-quente, direção, desembaçador, limpador traseiro, trava elétrica e vidro, apenas R$ 30.900. E já que a gente está falando de carro de patrão, dá uma olhada só nesse C4 Palace Sedan. 2008-2009, motor 2.0, carro flex, completo, airbag, alarme, ar-condicionado, ar-quente, câmbio automático, CD player, desembaçador traseiro, direção hidráulica, freio a disco nas quatro rodas, olha só, é segurança, hein? Muito legal. Insufilme, retrovisor, trava elétrica e vidro elétrico. E tem também rodas em liga leve. Como eu já disse, carro de patrão. Imperdível na Tico e Teco Veículos. O preço também é de cair o queixo. Apenas R$ 33.500. E esse Peugeot 307 Rally? Olha só que lindo esse carro. 2004-2005, motorzão, hein? 2.0 a gasolina, completo, alarme, ar-condicionado, ar-quente, bancos em couro, câmbio automático, desembaçador traseiro, direção, freios ABS, limpador e desembaçador traseiro, retrovisor elétrico, rodas em liga leve, trava e vidro elétrico. O preço, olha só, presta atenção, é pra levar, hein? R$ 25.800 na Tico e Teco Veículos. E esse ponto HLX Sporting 2008-2008, motor 1.8 flex, completo carro, hein? Airbag, alarme, ar-condicionado, desembaçador traseiro, direção hidráulica, insufilme, retrovisor elétrico, rodas de liga leve. O carro já vem com som, trava elétrica e vidro elétrico. O preço é de cair o queixo, apenas R$ 29.500. Continuando aqui na linha Fiat, um Siena EL 8 válvulas, 2009-2010, motor 1.0 a gasolina, completo, alarme, ar-condicionado, ar-quente, desembaçador traseiro, direção hidráulica, insufilme, carro filezão, placa A, trava elétrica, vidro elétrico, apenas R$ 25.900. Agora, porta-mala de verdade é isso aqui, hein? Presta atenção, Palio e Candy Adventure, 2004-2005, 1.8 flex, completo, alarme, ar-condicionado, ar-quente, desembaçador traseiro, direção hidráulica, faróis com máscara negra, faróis de milha, insufilme, limpador e desembaçador traseiro, rodas em liga leve, travas e vidros elétricos. O preço é pra levar embora, hein? Apenas R$ 22.500. Mais um Palio e Candy, esse um pouco mais novo, Palio e Candy Adventure 2008-2008, motor 1.8 flex, airbag duplo, alarme, ar-condicionado, desembaçador traseiro, direção hidráulica, faróis de milha, insufilme, limpador traseiro, rodas em liga leve, trava elétrica e vidro elétrico. O preço também é para você levar, apenas R$ 26.800 na Tico e Teco Veículos. Já que nós estamos falando de carro com porta-mala, com espaço e com conforto, um Fiesta Sedan, olha só, 1.0 flex, muito econômico, alarme, ar quente, desembaçador traseiro, insufilme, som, trava e vidro elétrico. E olha só, placa A, é isso mesmo, carro placa A 2007-2008, 1.0 flex, esse Fiesta Sedan muito bonito, que você encontra aqui na Tico e Teco Veículos, apenas R$ 21.600. E olha só que lindo esse Santana, hein? Santana 2000 MI,
2001, 2002, motor 2.0 a gasolina completo, alarme, ar-condicionado, ar-quente, desembaçador traseiro, direção hidráulica, travas e vidros elétricos, apenas R$15.000. Falando em carro grande, carro confortável, olha essa Paraty 16 válvulas turbo, 2002, motor 1.0 a gasolina, como eu já disse, turbo, completo, alarme, ar-condicionado, ar-quente, desembaçador traseiro, direção hidráulica, limpador traseiro, placa A, hein? Olha só, filé do boi, rodas de liga leve, som, trava e vidro elétrico, apenas R$15.800. Para encerrar com chave de ouro, Golf Plus 2004, motor 2.0, a gasolina completo, alarme, ar-condicionado, ar-quente, bancos em couro, desembaçador traseiro, direção hidráulica, limpador traseiro, retrovisor elétrico, rodas em liga leve, trava elétrica e vidro elétrico. Carro também com placa A, muito bonito esse Golf, hein? Na Tico e Teco Veículos, apenas R$24.800. O coração bateu mais forte, o olhinho brilhou, a esposa falou assim, ó, esse que eu quero. O filho falou, ê pai, faço 18 meses que vem, aquele ali ia ficar bonito comigo dentro, hein? Teve algum comentário assim? Se não teve, alguém ficou com medo de falar pra você. Mas olha, presta atenção, vem pra Tico e Teco Veículos, venha conhecer todo o estoque. Uma gama de mais de 80 veículos, eu falei que eram 70, o Marco já me corrigiu, são mais de 80 opções. Não é em qualquer lugar que você encontra um estoque tão amplo assim e com toda essa qualidade, é uma garantia de motor e câmbio de 90 dias e agora com essa garantia ampliada para um ano a partir de novembro, agora nesse mês que a Tico e Teco Veículos completa aí 16 anos de existência. O Marco sempre fala assim, ó, a gente começou com a Brasilinha, um Corcelzinho, um Fusquinha e hoje você encontra carros aí com muita qualidade, veículos seminovos aí que você... Às vezes em concessionárias, em estacionamentos vinculados a concessionárias você não encontra. Você acha aqui na Tico e Teco Veículos. Porque eles já se tornaram referência no setor, eles têm toda a qualidade de trabalho, toda essa assistência, toda a assessoria que eles prestam para os clientes, transformando o cliente em amigo da casa. Então, a gente já entrevistou um cliente aqui da Tico e Teco algum tempo atrás, o seu Genildo, e ele falando assim, olha, eu já troquei inúmeros carros aqui e agora quem está trocando carro aqui é meu filho. Então é um negócio que passa de pai para filho, a gente não oferece coisa ruim para o filho, a gente não dá indicação ruim para amigo. E não é à toa que a Tico e Teco está tanto tempo assim, 16 anos, e agora, nesse último mês, recebeu um prêmio do Instituto Impacto, o prêmio de qualidade como revenda de veículos, né, Marco? Como é que é a satisfação de receber uma premiação dessa daí, o reconhecimento pelo trabalho bem realizado? É, Fábio, a gratificação é imensa, né? É, da Impacto é o 8º ano consecutivo que a gente recebe e recebemos durante essa semana do Rotary Club, que é uma entidade sem fins lucrativos nenhum, que a gente também, pelo 8º ano consecutivo, se tornou referência mais uma vez aqui em Arapongas como estacionamento mais lembrado, entre tantos outros bons estacionamentos que tem aqui. Mas graças a Deus a gente está levando esse prêmio de primeiro lugar e é uma satisfação muito grande e responsabilidade maior ainda, porque se você recebe um prêmio desse, você tem que se qualificar para ano que vem você estar recebendo. Como é o 8º ano, eu quero receber o 9º. Então a gente faz de tudo aqui. A gente não atende o cliente como um comprador de veículo. Realmente a gente atende da melhor maneira possível, se tornando esse cliente que está chegando aqui na loja, se tornando um amigo nosso. Então isso aí não tem referência melhor para uma garagem, para qualquer comércio, você ter uma propaganda dessa, ter um próprio cliente falando bem do seu carro, do seu nome, para uma outra pessoa, trazendo seus amigos. Esse prêmio consolidou isso tudo, esse trabalho todo aí meu, do Erivelto, de toda a equipe de trabalho, que não só é nossa também, é de um lavador de carro, é do mecânico, é do pintor, é do latoeiro, é do borracheiro, a gente não pode esquecer de ninguém, porque sem essa equipe toda a gente não estaria aqui hoje, não estaria lhe apresentando esse programa e tentando trazer você que é de fora aqui para Arapongas para conhecer as nossas lojas. Que tenho certeza que a partir do momento que vocês conhecerem a Tico e Teco Veículos, vocês vão sair clientes, amigos e vão sair falando bem. E vão trazer mais clientes aqui para nós. É isso aí, garantir o reconhecimento para ano que vem estar recebendo o 9º certificado, no próximo ano o 10º. Porque aquela coisa, ganhar a primeira vez até que é fácil, né, Marquinho? O problema é manter a qualidade no serviço e manter sempre bem lembrado no coração das pessoas. Porque ninguém fala bem de alguém que você não goste. Se você fala bem porque você gostou, você se sentiu satisfeito pela assistência, você fez um bom negócio, foi bem cuidado, ninguém te passou a perna. Isso é importante. 16 anos de existência, o 8º ano recebendo um prêmio de reconhecimento, isso não é para qualquer um. Parabéns a Tico e Teco Veículos, digo os parabéns a você, estendo ao Erivelto, ao pessoal todo aqui, Paulinho, Valério, Guilherme, Leandro, Mauro,
a todo o pessoal aqui que trabalha com vontade, trabalha aqui para garantir que Tico e Teco seja isso, seja uma empresa referência para esse ramo de veículos, na revenda de veículos seminovos. Parabéns, Marcos. Obrigado, Fábio. Obrigado pelas palavras aí. E realmente é isso. Você recebeu o primeiro, é uma alegria imensa. Mas você recebeu o oitavo, não tem nem como. Não cabe no peito, tem hora, sabe? Porque você fica ansioso, esperando. E é toda a população de Arapongas, queira ou não, fica de olho. É uma pesquisa aí com mais de 1.500 votos aí que são consolidadas, lógico, outras garagens também. Mas graças a Deus, a gente tem conseguido isso aí pelo oitavo ano consecutivo. E vamos fazer de tudo, como já disse, para estar atendendo bem, para fazer o melhor possível e até o impossível, como eu sempre digo, quem só não compra carro aqui nas lojas da Tico e Teco, quem realmente não quer, porque a facilidade, o jeito da gente trabalhar é complicado, só se você realmente não quiser. Então vem para Tico e Teco Veículos, vai ser uma honra receber vocês aqui na minha garagem, que vou ter certeza, tendo você aqui, você vai se sentir bem, vai se sentir como se estivesse na sua casa. Então corre aqui para Tico e Teco e vamos passar esse final de ano de carro novo. É isso aí, Tico e Teco Veículos, são dois endereços em Arapongas, um na Avenida Maracanã, como eu sempre gosto de ensinar, ó. Presta bem atenção que é facinho de chegar lá. Passou a Igreja de Santo Antônio aqui, entrou em Arapongas, passou a Igreja de Santo Antônio, 300 metros adiante, uma fachada vermelha, bonita, e com carro caprichado não tem erro, é a Tico e Teco, é ali mesmo, pode parar por ali, você vai falar com o Erivelto, o Maurão, o Leandro, o pessoal que vai estar por ali te atendendo, ou então entrou para dentro de Arapongas, procurou a Rua Pintacilgo, facinho de achar aqui também, pertinho da Avenida Roxinol, que é uma avenida que corta a cidade, vão te ensinar a chegar aqui com muita facilidade, na Pintacilgo 115, aqui vai estar o Marcos, vai estar o Paulinho, o Guilherme, o Valério, sempre para te atender, sempre para estar oferecendo para você um dos 80 bons negócios que a Tico e Teco agora tem para oferecer. E com essa novidade que é muito bacana, que é a garantia de motor e câmbio de um ano, valendo agora a partir de novembro. Parabéns por mais essa iniciativa, Marquinhos. Inovação bacana aí. Isso é para comemorar os 16 anos? Ah, com certeza. Como eu disse, a gente vai errando, vai aprendendo, vai errando. Então, 16 anos já, a gente já errou bastante. Então, isso aí não é nem questão de errar. É questão de tentar acertar mais uma vez, acertar no cliente, acertar o carro que você está comprando. Ou seja, está comprando um carro, você vai ter certeza que aquele carro é bom. Ou seja, tem a garantia de um ano, não é para qualquer um não. Geralmente é 3 meses, mas aqui na Tico e Teco, a partir de novembro, todo carro comprado aqui vai ter um ano de garantia. Bacana. Mais uma novidade, Tico e Teco Veículos, que fica aqui em Arapongas. Mais uma vez, dois endereços, Maracanã 2141 e Pintacilgo 115. E Tico e Teco, você já sabe, é parceiro do Garagem Elétrica, que leva até você, já Japucarana, em todo o Vale do Ivaí, essas oportunidades que a gente traz semanalmente aqui, sempre com bons carros e boas oportunidades, que é a característica do Tico e Teco Veículos. E você já sabe, Tico e Teco Veículos é nosso parceiro, é parceiro do Garagem Elétrica, que do carro ao carro novo, você encontra aqui. Nós vamos agora para um breve intervalo e rapidinho, VaptVupt, a gente já volta com mais Garagem Elétrica. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Saiba o que acontece no dia a dia acessando o portal de notícias de Apucarana e região. www.rtvcanal38.com.br. Notícias, prestação de serviços, informação, negócios, diversão. Tudo isso você encontra aqui. Acesse www.rtvcanal38.com.br. Você confere agora a agenda de eventos, com destaque especial para a Confraria Londrina, Confraria 50 Riders e Garagem Motors, neste final de semana no Mercadão da Prochê. Confere aí! Imperdível, neste domingo 2 de novembro, Confraria Londrina, 50 Riders e Garagem Motors, em Londrina, no Mercadão da Prochê, Avenida Harry Prochê 305, domingo 2 de novembro, das 9 da manhã a 1 da tarde, show com Ramones Cover, Electroshock Combo, Confraria 50 Riders, Confraria Londrina, no Mercadão da Prochê, domingo, a partir das 9 da manhã, apoio Garagem Elétrica.
8 e 9 de novembro, encontro em Bandeirantes, carros antigos, motos e jipes. Dia 8 de novembro, confraternização no Bar Sagrada Hora. E no dia 9, confraternização Garage Collection, próximo à Rádio Iara FM, a partir das 9 da manhã. A entrada, 2 quilos de alimento não perecível ou um pacote de fraldas. Encontro de carros antigos de Bandeirantes, no Paraná. 8 e 9 de novembro ainda, agora para quem curte emoção sobre duas rodas, final da etapa leste paranaense do campeonato de velocross. Dias 8 e 9 de novembro em Ventania, na rodovia PR-090, entre Barro Preto e Ventania. Mais informações, camiloteeventos.com. 15 de novembro acontece em Astorga, terceiro encontro de motociclistas de Astorga. 15 de novembro, shows com 6 bandas. Muito som, muita música, muita gente bacana. Barracas com espetinhos e porções. Carros antigos, motos, mas presta atenção, nada de zoeira. O bagulho é louco, mas é organizado. Terceiro encontro de motociclistas de Astorga. 15 de novembro, show com 6 bandas. Barracas com alimentos e bebidas, exposição de carros antigos e nada de zoeira. Entrada, apenas R$15. Início às 13 horas do dia 15 de novembro, feriado nacional. O local, no Centro de Eventos de Astorga, na PR-454, quilômetro 1, saída para Jaguapitã. Terceiro encontro de motociclistas de Astorga. E no domingo, dia 16, em Mandaguari, vai rolar, hein? Vai rolar. Quarto encontro de carros rebaixados, dia 16 de novembro, a partir das 3 da tarde até às 9 da noite em Mandaguari, no ginásio de esporte Xanduzão. Realização, Rebaixados Mandaguari. Apoio, Low Cars, 181 Clube. Quarto encontro de carros rebaixados de Mandaguari, dia 16/11, a partir das 3 da tarde. E pra você que curte aquela loira gelada, vem aí, primeiro Festival da Cerveja de Londrina, dia 29 de novembro, das 11 da manhã às 9 da noite, no Parque Ney Braga, o Festival das Cervejas Artesanais. Primeiro Festival da Cerveja de Londrina, promovido pela Associação das Microcervejarias do Paraná, a Procerva. Cerveja, música, dança típica e praça gastronômica. Mais de 40 tipos de cerveja reunidos num só lugar. Conheça novos estilos, novos sabores e novos aromas. Beba menos, beba melhor. Seja responsável, se beber não dirija. 29 de novembro, das 11 da manhã às 9 da noite, no Parque Ney Braga. Primeiro Festival da Cerveja de Londrina. 6 e 7 de dezembro, rola em Nova Esperança, o 13º encontro dos veículos antigos. Nova Esperança, mais um encontro da amizade, promovido pelo nosso amigo Jean Zanchetti. É isso aí, 6 e 7 de dezembro, sábado e domingo, em Nova Esperança, o encontro da amizade, promovido pelo Clube dos Amigos Reliqueiros de Nova Esperança e Noroeste do Paraná. 6 e 7 de dezembro, em Nova Esperança. E começando aí, primeiro encontro de carros e motos antigos de Sertaneja. Sertaneja, ali na divisa com o estado de São Paulo, promove o seu primeiro encontro de carros e motos antigos. Show com bandas, praça de alimentação, premiação de participação em categorias, entrada franca e desfile pela cidade. O local, o Parque de Festas, no domingo, dia 7 de dezembro, em Sertaneja. Inscrição, 2 quilos de alimento por carro. A festa vai ser o dia todo em Sertaneja, aqui pertinho. Primeiro encontro de carros e motos antigos de Sertaneja. Garagem elétrica direto aqui presente na inauguração do Garagem Estúdio I, aqui em Londrina, na Avenida Brasília 7530, na saída para Ibiporã, uma localização privilegiada.
com um local preparadinho para quê? Para fazer a personalização do seu carro em peças, uma empresa especialista em tunagem. Quem vai conversar um pouco mais sobre isso com a gente é o Chico. O Chico, que é o idealizador aqui do negócio e é parceiro do Garagem Elétrica, nosso amigo, e vai trazer essa novidade para você aqui de Apucarana, todo o Vale do Ivaí, você que nos acompanha pela internet também. É um negócio muito bacana esse empreendimento que o Chico montou aqui em Londrina. Chicão, parabéns pelo empreendimento, muito legal a inauguração. E como é que está aí a expectativa para os negócios aqui com a Garagem Studio I agora em Londrina? Ah, aqui em Londrina é total expectativa, porque o pessoal já está vindo na loja, tá? O pessoal está procurando, agora a gente está começando a abrir esse mercado, tipo personalizar carro, você entendeu? Então a maior parte do pessoal antes que tinha uma cultura, que era manter sempre seu carro normal, original, está começando a mudar. Então é onde eu estou tirando proveito disso aí. Legal. Ô Chico, quem gosta muito disso é a moçada mais jovem, que gosta de uma personalização, quer o carro com a sua cara. Qual a personalização assim mais evidente que o pessoal mais curte? Ah, a princípio, o que mais fazem é colocar o preto fosco no teto e no capô. Isso aí é o primeiro de todos. Depois o cara começa igual tatuagem, vai fazendo uma, faz duas, três, quatro. Agora com a pintura, agora também a gente dá para poder fazer, modificar a parte interna do carro, tanto quanto a externa. Tá, pá? Certo. Você trabalha aqui com uma técnica diferenciada que é o water transfer, né? Queria que você contasse um pouquinho dessa técnica, porque aqui no norte do Paraná, pelo que eu entendi, você é pioneiro nessa parada. Como é que é? Aqui eu sou pioneiro, sim. Aqui, esse tipo de pintura eu trouxe direto dos Estados Unidos, tá? Aonde lá já é usada há muito tempo atrás, só que pra gente aqui é a maior novidade agora, isso daí. É um tipo de uma pintura que é imerso dentro de uma água. Então tem uma película, qualquer peça que possa ser imergida dentro da água, ela dá pra ser pintada. Uma calota, ou uma roda, ou uma grade, pode ser feita ela. E tem 60 tipos de textura diferente pra poder fazer isso daí, Fábio. Então é uma infinidade de texturas e cores diferentes. Muito bacana. Isso é legal porque você que gosta de um carro diferenciado, de um carro que marca a presença por onde passa, esse tipo de personalização é o que a gente pode chamar de quebra-pescoço, né? Por onde passar vai chamar atenção. Por onde passar vai chamar atenção, com certeza, Fábio. Isso com certeza vai acontecer. Legal. O Chico, com esse empreendimento agora aqui em Londrina, ele vai buscar fazer o quê? Ele vai ampliar parcerias aqui para todo o norte do Paraná. Então, de repente, você que está nos assistindo, é daqui da região, quer montar uma parceria, entra em contato com o Chico, ele vai estar sendo seu parceiro aí, levando as peças, buscando, você trazendo. Vocês vão fazer um bem bolado aí para estar levando esse serviço aí para sua cidade. Chico, para qual telefone o pessoal deve ligar para fazer esse contato com você? O telefone é 43-3268-2969. Legal. E tem também o canal do Facebook, né? Tem o Facebook também, que é Studio I Tuning. Beleza, então você vai entrar aí, facebook.com/Studio I Tuning. Lá você vai ver também, é uma coisa muito legal, eu já acessei, você vai ver algumas imagens aí de trabalhos de personalização já realizados aqui pelo Studio I. E é um trabalho muito diferenciado, muito legal, para você que curte personalização, você que curte ter um carro realmente com a sua cara, com a sua identidade, o Chico pode providenciar isso e fazer isso com muita, muita qualidade mesmo. Tá feito o convite aí para você que é da região norte do Paraná, passando por Londrina ou até vindo aqui com o intuito de conhecer. Vale muito a pena. O Chico, o Matheus vão estar por aqui para te atender, fazer um bate-papo, te explicar, orientar. E de repente você sai com o carro já personalizado daqui. Os custos são super acessíveis, então não tem aquela coisa, ah, isso vai ficar aos olhos da cara, não. É um trabalho muito legal e com um custo bastante acessível para que você possa fazer essa personalização no seu carro, na sua moto, no capacete. Você vai ver algumas peças, alguns equipamentos aí que o Chico faz a personalização aqui no Estúdio e Tuning aqui em Londrina. O endereço é Avenida Brasília 7530. Passou o posto Boiadeiro, você já pega ali a marginal, como quem vai sentido Ibiporã. Tem um portão ali com umas flames coloridas e tudo mais. Não tem como errar. Então, Studio I Tuning, Garagem Studio I Tuning aqui em Londrina.
Avenida Brasília 7530, e também pelo telefone, repete para nós, Chicão. 3268-2969. Legal. Agora eu vou pedir para que ele faça o convite para que você venha até aqui. Eu já convidei e você está mais que convidado a conhecer todo o trabalho, todo o serviço que o Estúdio I Tuning aqui em Londrina prepara e faz para você. E é o Chicão. O Chicão vai chamar para conhecer aqui a loja, conhecer a garagem Estúdio I, onde a mágica acontece. Bom, eu convido todo mundo a vir, a pelo menos ver como que é feito as peças. Aqui estamos à disposição para mostrar para todo mundo, tanto a parte de envelopamento quanto envelopamento líquido e a peça, a parte de pintura da parte interna do carro, da parte externa do carro. Está todo mundo convidado a vir na loja e ver as amostras que eu tenho. Tá aí, tá feito o convite. Estúdio Tuning, parceiro do Garagem Elétrica, convida você, venha conhecer, venha trazer o seu carro para ser personalizado, para sair daqui com a sua identidade, com a sua cara. Garagem continua batendo papo com mais o pessoal que tá por aqui. Elétrica continua aqui da inauguração da Garagem Estúdio em Londrina. Eu tô aqui com um parceiro muito importante do Chicão aqui, que é o Marcelo. Marcelo é um preparador de motores, especialista em solda, especialista em adaptações, e ele tem um lance muito legal. Ele prepara carros para drift. Marcelo, projeto aqui, o Chicão falou, ó, isso aqui só ficou pronto porque o Marcelo me deu uma mão, me ajudou, trabalhou junto comigo aqui ombro a ombro, a gente conseguiu colocar de pé. É legal ver os amigos se dando bem, né? Isso é importante, esse espírito de companheirismo, de confraternização, né? Parabéns aí por você ter ajudado o Chicão a estar montando essa estrutura muito bacana aqui, que realmente vai dar um up aqui no visual dos carros de Londrina e região, aqui todo o pessoal norte do Paraná. E eu queria que você falasse um pouquinho do teu trabalho, esse teu trabalho de adaptações, de solda, o cuidado que você tem aí com os carros que vão com os motores para você preparar. Bom, primeiramente, muito obrigado aí pela oportunidade da TV, né? Bom, a gente é uma empresa que eu trabalho com a Power Tow já tem em torno mais ou menos de uns 8 anos, mais de 8 anos, né? Tava no Japão preparando carro de corrida, né? Direcionada para drift e tudo mais, né? E a meta da empresa é preparar os carros de corrida para drift e tudo mais, para que não haja problema, né? Porque a preparação de drift é uma coisa muito importante, desde a parte de motor, suspensão, carcaça do carro e tudo mais, né? É uma preparação assim, diferente do arrancada, porque a arrancada, logicamente, você prepara motor, câmbio, diferencial, a estrutura do carro, pintura. O drift também, né? Só que exige um pouco mais de cuidado, porque é um motor que ele trabalha em giro mais alto, né? E tudo mais, né? E principalmente a segurança do piloto, que tem que fazer o cockpit, né? Porque de todos os fatores mais importantes é o cockpit. Porque sem o cockpit, com certeza, o cockpit do piloto é o principal. É onde que a gente trabalha, tem um cuidado muito especial na parte do cockpit, né? Legal. O Marcelo estava contando para mim aqui, antes da gente começar esse bate-papo, que a intenção deles é, a partir do ano que vem, ter uma equipe formalizada participando de um campeonato ou promovendo um campeonato de drift aqui em Londrina. Você praticava esse esporte lá no Japão já, pelo que você me falou, né? E como é que é a adrenalina na hora ali no volante? Como é que é sentir essa emoção toda, Marcelo? Nossa, essa emoção, assim, eu não sei nem como explicar para vocês. É você estando lá dentro do carro mesmo para você sentir o que eu sinto. Não tem como explicar a emoção que é você estar dirigindo. Da mesma forma que eu dirijo, da mesma forma que tem um passageiro, que tem o copiloto do lado, é a mesma sensação. É uma sensação fenomenal, não tem o que falar. É você estando lá dentro para você sentir a sensação. É uma coisa que não tem como descrever.
é você estando lá dentro mesmo, para você poder sentir a força. Isso aí, muito legal. Aí o depoimento do Marcelo, que é parceiro aqui da Estúdio Itani, e convida você a estar conhecendo. Eu queria que você convidasse o pessoal para conhecer a sua oficina, conhecer o teu local de preparação dos carros, lá onde você faz tudo acontecer. Bom, a oficina Power Tow está localizada em Biporã, Paraná, né? A gente é especialista em torno, solda, turbinas, intercoolers, em adaptação em geral. O que você precisar fazer, parte de solda, pintura, preparações de motor, câmbio, diferencial e tudo mais, pode contar com a gente, a Power Tow. Legal, tá feito o convite. Qual o telefone de lá, Marcelo? O telefone de lá é 43, código local, 3158-7172. Bacana, tá feito o convite aí do Marcelo para que você conheça o trabalho dele também, que é parceiro aqui da Estúdio Itani aqui em Londrina e que vai estar ano que vem aí, quem sabe, ganhando as pistas aqui de Londrina, do norte do Paraná, com seus carros preparados para esse esporte bacana que a gente curte também, que é o drift. A gente continua com mais Garagem Elétrica. A gente continua aqui direto da inauguração do Estúdio I, Garagem Estúdio I em Londrina. Eu tô com um grande parceiro do Garagem Elétrica aqui, o Marco Ferreira Filho, Marquinho da 50 Riders. Marquinho, um empreendimento voltado para o mundo motor aqui, fortalece aí a firma, como a gente diz. O que, que você acha aí? Vale a pena? É bacana a iniciativa? O que, que a gente pode dizer aqui do Estúdio I? Então, essa é uma iniciativa super legal, né, do Chico. Isso só vem somar ainda mais essa cultura gasolina. Isso mostra que não só Londrina, mas como a região norte aqui do Paraná vem se destacando nesse movimento de cultura custom, cultura de gasolina. Então, vindo mais essa empresa para cá, eu acho que demonstra o nosso poderio e a tendência isso é só crescer. Legal. Quando a gente fala da pujança do mercado de gasolina, do mundo motor aqui, o Marquinho, junto com a Milton e a confraria 50 Riders e Garagem Motos, que acontece todo mês, é um dos grandes responsáveis por isso, por esse mercado realmente acontecer. Porque tem domingo que chega a reunir mais de 3 mil pessoas no espaço ali, você vê muito carro bonito, muita gente bacana, muita história legal para contar. E a confraria, ela abre esse espaço para esse mundo motor, né, Marco? Vocês são, vamos dizer assim, o cartão de visita hoje, porque acontece mensalmente, existe o compromisso de trazer sempre o melhor. E mês que vem acontece no dia 2. Eu queria que você fizesse o convite para que o pessoal fosse prestigiar a confraria Garagem Motors e 50 Riders lá no Mercadão da Progê. Bom, então, como você disse, eu estendo o convite para todo mundo que tem lá o seu carro antigo ou sua moto custom ou antiga, para ir no mercado da Proxê, no evento chamado Confraria 50 Riders e Garagem Motors, que sempre é realizado das 9 da manhã até a 1 da tarde. Lá você pode ter certeza que você vai ser muito bem-vindo. Você pode levar sua família, que é um evento familiar, inclusive. Você deixa seu carro ou sua moto, por mais que você não tenha, inclusive, se você quiser ir lá visitar, ver como é que é, trocar ideia, eu tenho certeza que os proprietários ficaram muito contentes e muito felizes de falar como iniciou a paixão, como ele conseguiu fazer o carro daquele jeito, enfim. Até porque cada carro tem a sua história, né? Então o bacana de reunir todo esse público é justamente essa troca de experiência. E diz também que quando você está com o intuito de comprar um carro antigo ou até mesmo uma moto, é sempre importante você ir nesses eventos, trocar ideia, justamente para você não comprar gato por lebre, né? Então, fica o convite aí, todo mundo que gosta desse movimento,
fica o convite para participar da nossa confraria, que vai ser dia 2 de novembro. Isso aí. E a novidade é a seguinte, tem música ao vivo e a banda você vai curtir com certeza. Pois é, nosso amigo Steven vai tocar Ramones cover, então aí pessoal que gosta desse rock and roll, fica o convite, estendo também o convite. É isso aí, Gaba Gaba Rei, muito carro antigo, gente bacana, história muito boa para contar na confraria dia 2 de novembro, lá no Mercadão da Prochê, confraria 50 Riders e Garagem Motors. Sempre, mensalmente, primeiro domingo de cada mês, trazendo aí muito carro bacana, gente legal e música ao vivo sempre de boa qualidade. Fica o convite e a gente vai ficando por aqui. Espero que você tenha curtido as imagens do nosso bate-papo que a gente fez aqui no Estúdio I, aqui na inauguração do nosso amigo Chicão. Se fica um pouco mais de imagens, voltamos com o Garagem na sequência. A Garagem Elétrica de hoje vai ficando por aqui. Eu espero que você tenha gostado do nosso programa, assim como nós gostamos de tê-lo feito para você. Se Deus permitir, sábado que vem estaremos de volta aqui com um novo Garagem Elétrica, com mais negócios, diversão e informação para você. Garagem Elétrica é uma coprodução Full HD Produções, TP Produções Audiovisuais e Arcângelos Comunicação e vai ao ar todos os sábados aqui pela RTV Canal 38, logo após o Giro Imobiliário. E a nossa reprise também acontece aos domingos, no mesmo horário, aqui na RTV Canal 38, sempre com muito carinho, muito cuidado para você, de Apucarana e todo o Vale do Ivaí. Se você perdeu, chegou atrasado, não tem problema, você pode acessar o nosso endereço eletrônico, é o www.garagemelétrica.com.br. Por lá a gente se fala e troca uma ideia. Valeu, sábado que vem a gente se vê por aqui. Um forte abraço e lembre-se, Garagem Elétrica, do novo carro, carro novo, você encontra aqui. Agora você pode rastrear seu carro ou frota em tempo real, sem nenhum custo mensal. Monitore você mesmo através de qualquer celular ou computador. Se preciso, você pode ativar o bloqueio do seu veículo com apenas um clique. Controle a velocidade e estabeleça limites aos seus veículos. Receba avisos de troca de óleo, filtro de ar, pastilhas de freio e muito mais. É o custo mais em conta do mercado. Tudo incluso em um pacote único. Segurança, tranquilidade e o melhor preço só Nippon Sat. Saiba o que acontece no dia a dia acessando o portal de notícias de Apucarana e região. www.rtvcanal38.com.br. Notícias, prestação de serviços, informação, negócios, diversão. Tudo isso você encontra aqui. Acesse www.rtvcanal38.com.br.
Música.